Um homem foi preso no Maranhão tentando entrar no presídio no modo VibraCal. Eita! Rapaz! É assim, meu povo, é assim. Ele esconde o celular no caneco! Rapaz, e vamos fazer eu dizer isso mesmo aqui. Tá escrito aqui no TP, né? E vai vibrando, vibrando. Eita, rapaz, eu não sei se é gosto ou necessidade, viu? Mas quem vai contar melhor essa história é o Sérgio Carvalho. Vai na tela. O homem foi preso na cidade de Imperatriz após tentar entrar no presídio com celular e carregador escondidos na região anal. Os agentes penitenciários desconfiaram da ação do indivíduo quando ele passava pelo detector de metal e o aparelho começou a apitar. De pronto, foi realizada uma revista no indivíduo, mas nenhum objeto foi encontrado. Desconfiados, os agentes levaram o suspeito para uma sala reservada. Ele precisou ficar pelado e se agachar sobre um espelho. Foi então descoberto o crime. O indivíduo havia colocado os dois objetos dentro de um preservativo introduzido na região anal. O autor do crime, identificado apenas como Erisvaldo, iria entregar os objetos para seu parceiro, Samuel Silva da Conceição, que se encontra preso pelo crime de tráfico de drogas. Após a constatação dos fatos, Erisvaldo foi encaminhado ao plantão central para que fossem tomadas as medidas judiciais necessárias. As imagens são de Paulo Regis, de São Luís do Maranhão, Sérgio Carvalho, para o Alerta Nacional. Deixe seu like, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no canal, porque assim a TV Crítica vai sempre trazer o melhor conteúdo na sua tela.